Boa tarde a todos. Obrigado por terem vindo aqui ao, ao nosso Cine Club, que é o Cinepop, no início da rentrée, onde vão passar filmes eh, incríveis. Podem ir ao Facebook do Cinepop consultar toda a programação. Hoje é um filme que é muito especial para mim, continua a ser um dos meus eh, favoritos de sempre. Eu, é claro que eu tenho que perguntar se há aqui alguém que nunca viu o Regresso ao Futuro. Pá, há algumas pessoas, epá, e eu queria dizer que eu invejo-vos. Eh, eu, invejo, eu vi o Regresso ao Futuro em 85, mesmo no ano em que estreou, no cinema do Fonte Nova, em Benfica, que na altura era um jovem cinema onde passavam todos os grandes blockbusters. E é daqueles filmes que eu tinha 14 anos quando o vi, mudou a minha vida. E, e, e ainda hoje é um filme extraordinário de entretenimento e de inteligência. Consegue essa, essa fusão. Absolutamente notável, de grande espetáculo e de, de um grande argumento, que é uma coisa que não se vê todos os dias. É também, como vocês irão constatar ou relembrar, quem já viu o filme, é também um filme que, visto hoje, dá uma ideia fantástica do quanto aquela era. era Vamos pôr a etiqueta politicamente incorreta, porque eu acho muito difícil que hoje em dia um blockbuster familiar uh, abordasse com humor um tema como o incesto. Porque é o que acontece no Regresso ao Futuro, basicamente. É só para vos dar uma, um, um amiré. Para as pessoas que ainda não viram não vou, não vou ser spoiler, mas o que acontece é que há um jovem que é uh, amigo de um cientista louco. Uh, o cientista inventa uma máquina do tempo que é um carro, um DeLorean, uh, e eles vão parar a 1955. E então o jovem, interpretado por Michael J. Fox, o cientista é o Christopher Lloyd. O jovem vai uh, parar à sua própria vila uh, 30 anos antes e conhece a mãe dele, jovem, que se apaixona por ele e portanto a partir do momento em que a mãe se apaixona por ele corre-se o risco de ele deixar de existir uh, e, e pronto e, e o que se passa ali de facto é que Estamos perante uma situação limite que hoje em dia eu acho que alguns produtores diriam é pá, é demais. Agora a mãe apaixonada pelo filho, como é que pode ser? Mas que naquela altura era apenas uma grande ideia de argumento, porque é de facto uma situação tão limite e tão perigosa uh, para, para uma aventura como esta que uh, faz todo sentido. Uh, mas este é apenas um dos exemplos de como o entretenimento familiar era muito mais uh, provocante naquela altura. estavam me a lembrar aqui há tempos que, e lembrei-me disto. A propósito da morte do David Bowie no início deste ano, há um filme de um ano a seguir ao, ao regresso ao futuro chamado Labirinto, em que o David Bowie, que tinha 40 anos, é o rei dos duendes, mas não deixa de ser, obviamente, um homem de 40 anos, e apaixona-se pela Jennifer Connelly que tinha para aí 16 uh, na altura. E nós papámos aquilo como <laughs> é normal, é só o rei dos duendes apaixonado por uma miúda. Um, e hoje em dia tudo isso eu acho que seria posto em causa e, e se calhar iria ver-se o mal, onde na verdade na sua essência ele não existe, são apenas uh, ideias de, de argumento. Um, este filme é, é extraordinário como se mantém tão, uh, tão atual e, e tão poderoso... Um, o Michael J. Fox e o Christopher Lloyd fazem, de facto, um dos pares de comédia uh, mais icónicos do cinema. O, tão icónicos que uh, há uma série de animação hoje em dia que eu aconselho a toda a gente, que é o Rick and Morty, que possivelmente não existiria se não tivesse havido o Regresso ao Futuro, já que uh, o Dan Harmon e o Justin Roiland, criaram a série, inspiraram-se no Marty McFly e no Doc Brown para criar estas duas personagens. Um, o DeLorean é, outra, é outro objeto absolutamente icónico da história do cinema um, e, e que ainda hoje, se for posto à venda dentro de uma caixa, vende. Uh, toda a gente quer ter um DeLorean, basicamente. Há um DeLorean neste momento à venda que custa para aí mil euros. Uh, eu sou maluco, mas não tanto. Esse não está na cave. Um, e, e há muito mais coisas icónicas neste filme: a banda sonora do Alan Silvestre, o tema Power of Love de Huey Lewis and the News. Que a maneira como é usado acabou por inaugurar, de certa maneira, o uso de canções pop em filmes, que depois foi usado para o bem e para o mal. Tantas vezes, muitas vezes as canções são usadas para fazer a história andar para a frente quando o argumento não é grande coisa, mas neste caso uh, lembro-me da, da emoção que era, tendo em conta a, a força que o single tinha naquela altura, quando a, a, a canção explode no momento em que o uh, Martin McFly tem que ir para a escola perto do início do filme, um, a maneira como a canção está usada viria a ditar a maneira como as canções se usariam a partir daí uh, no cinema. Um, e portanto vocês vão se divertir muito, quem já viu o filme vai se divertir, quem não viu o filme vai se divertir. Também, o filme tem um ritmo e tem uma construção de argumento incríveis. É o primeiro de uma trilogia que nós vamos aqui exibir no Cinepop. E eu peço um aplauso ao Tiago Carvalho, que está ali, sem o qual nada disto estaria a acontecer eu faço questão de sublinhar, eu não tenho nada a ver com isto, eu venho só aqui dizer umas palavras, porque o Tiago é que, é que está a ter o trabalho incrível de, de conseguir os direitos para exibir todos estes filmes, uh, no dia 21 de 10 uh, 21 do, do, deste mês vão poder ver o Regresso ao Futuro 2 depois mais tarde o 3, eu vou só agora referir que na próxima semana, isto, fazemos sempre isto uh, com, com uh, quando são séries, vamos alternando com outros filmes, na próxima semana no dia 6 de Outubro vai ser exibido o Bom Dia Vietnam, do Barry Levinson com o Robin Williams que é um filme extraordinário uh, e depois então dia 21 vai ser exibido o Regresso ao Futuro 2 que para mim, o 2 é, é, é capaz de ser o meu preferido da série, não é tão perfeito de argumento como este, mas é tão absolutamente demente e a maneira como ele revisita coisas que são vistas neste primeiro filme de outro ângulo é fascinante, uh, mas pronto o primeiro é o original é, é extraordinário Divirtam-se com o Regresso ao Futuro do Robert Zemeckis, produzido pelo Steven Spielberg, uh, escrito pelo Zemeckis e pelo Bob Gale, que são uma grande, grande equipa de argumento. Obrigado a todos. Divirtam-se.